Olá meninas, e o vídeo de hoje é comprinhas que eu comprei para minha cozinha. São poucas coisas, gente, mas eu comprei o que eu achava que eu menos tinha, gente. Depois eu vou comprar os copinhos e as jarrinhas. Hoje eu comprei esses dois kits. Comprei só esses dois. Esse kit aqui saiu por R$ 8,50, gente. Muito barato. Muito barato. E esse liquidificador saiu por R$ 7,00. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Esse aqui, kit de cozinha. Ele é para maiores de 3 anos, tá? Eu vou abrir aqui. Que lindo, gente. É muito lindo, gente. Vieram 2 garfinhos. Lilazinhos. E eles dão até para dar papinhas, porque é bem fechadinho. E aqui, ó, é para você pendurar, tem um coraçãozinho. O outro também. Então vieram 2. Vieram 4 colherzinhas, bem fundinhas, ó. Ai. Vieram 4. Caindo, gente. Ó, 4. Todas vieram com coraçãozinhos em cima. E vieram também 2 faquinhas, tá caindo, gente. Vieram 2 faquinhas. Essas faquinhas vieram junto com os garfinhos. Faquinha de mesa, dá pra você cortar massinha, tudo. Lilazinhas também, coraçãozinhos aqui. E o que eu achei mais fofo, gente, foi, sabe o quê? Os pratinhos. Veio 4 pratinhos rosinhas, ó. Rosinhas por dentro. Rosinhas não, lilazinhos, né? Um lilazinho bem fraquinho, é rosinha mesmo. Por dentro tem coração, flor, estrela e esse negocinho aqui. Em todos são a mesma coisa. Agora dá pra mim dar bastante comidinha pra minhas bonequinhas, né? E tem essas formas, as formas, né? Que vieram com eles. Acabar a colherinha direitinho. Ó, agora eu vou tirar a faquinha direitinho. Ai. Isso tudo eu comprei na loja da minha professora, gente. E o garfinho. Agora eu vou abrir o liquidificador. Coisas de meninos, ó, acessórios. Convide as amigas e curta esta coleção. Isso aqui é pra mais de 3 anos também. Ó. Não sei se vai dar pra ver aqui na câmera, né? Mas eu vou tentar mostrar. Aqui, ó. Tem finalzinho dele por mais de 3 anos. Aqui, ó. Atenção, não recomendado para menor de 3 anos por corte partes pequenas que podem ser engolidas. Vamos abrir, né, gente?
Gente, eu amei. Ó, é branquinho. Vou tirar aqui as fitas. Ai, pregou na minha mão. Ai! Olha que lindo, gente. É bem branquinho, é 500 ml. Bem grande, né, gente? Branquinho, tem uma alcinha, ó. Pera ainda que a tampinha dele tá presa com fita adesiva, gente. E vem bem seguro, né, pra tampinha não cair. E, gente, eu achei muito barato. Que foi, sabe quanto? Foi R$7. Foi R$7. E o kit de cozinha, esses kits de cozinha aqui que eu mostrei, saíram por R$8,50. Foi bem baratinho. E lá tem um carrinho de boneca. Eu vou comprar depois. Ai. Ó, gente. Por dentro é assim. Bem bonito. E bem grande. E a tampinha é assim, lilazinha. Combinou, ó, com as colherzinhas. Ai, gente. Eita. Fita. Bem bonito. Ó. Aí você fecha. Deixa eu cadê a parte de baixo? Vou ficar aqui. Você fecha. E coloca na parte de baixo. Sim. Baixa a parte de baixo agora. Aqui é um funilzinho, ó. Pra segurar, né? Senão cai. O máximo dele é 3. Ó. Aí tem um rodador que tá bem durinho. Que ele sai. Ele não faz zoada, gente. Dá muito trabalho pra rodar, viu? Vou deixar em 0. Tem o 0, 1, 2, 3. Deixa em 0. Ai! É muito difícil de rodar. E ele encaixa assim e fica um kit muito bonitinho. Ó. Muito bonito, gente. E agora, gente, o que eu mais amei foi... Eu amei todos os dois, gente. Eu achei muito bonitinho o liquidificador. E o kit de cozinha também, gente. Eu achei muito fofo, apesar de ter vindo só 2 serrinhas. Só 2 serrinhas e 2 garfinhos. E o que eu menos precisava, né? O que eu menos precisava, que era as colherzinhas, vieram 4. Mas dá pra dar sopinha pra elas. Dá pra dar muitas coisas, gente. Você separa. Fica bem bonitinho. Vou arrumar aqui e já mostro pra vocês. Pra dar sopinha. Pra dar sopinha. Apesar de na hora de comer, da comida, né? Não vai dar pra todos comerem de serrinha e de garfinho. As mais velhas vão ficar com a faca e com garfo, porque elas já sabem mexer com faca e garfo, né, gente? Então faz de conta que aqui é as mais velhas. Ó, gente. As mais velhas. Ó, bem bonito, né, gente? O liquidificador aqui. Gente, fora isso, eu vou voltar com mais kits desses quando eu comprar mais.
E se você tiver gostado, não esqueça de deixar seu like. E se você quiser mais vídeos tipo esses, coloquem aqui nos comentários. Beijão pra você e tchau, tchau!